Caos Kudo. E aí, povo do YouTube, beleza? Renan aqui com vocês, hoje trazendo mais um vídeo. E hoje eu trago para vocês Caos Kudo. Ele é um jogo de luta em 2D, que originalmente foi lançado para os arcades e depois, mais tarde, teve uma versão para PlayStation 3. Só que a versão do PlayStation 3, ele tem mais personagens, mais estágios, mais poderes especiais, a mecânica melhorada e tudo mais. Então, pessoal, vou mostrar uma luta pra vocês verem mais ou menos como é que é o jogo. Aí, se vocês gostarem, eu posso estar trazendo um vídeo no quadro História do Jogo sobre ele, beleza, pessoal? Então é isso aí, ó. Aqui dá pra você escolher dois golpes especiais principais do personagem. E aqui você escolhe a movimentação do personagem. Bom, pessoal, vamos lá, luta. Shake it out! O estilo assim da mecânica é bem parecido com o Tekken Ball Fighter. Nossa, que dificuldade que tá o jogo. Eu lembro de ter aumentado a dificuldade do jogo. Segundo round. Quatro. Errei o combo. Pô, tá pegando aí. Já era. Pô, ainda vai salvar um pouco de lado. Já era, último round. Nossa, eu lembro de ter aumentado a dificuldade do jogo e o jogo ainda tá bem fácil. Mas é isso aí, é mais pra mostrar assim como é que é o jogo, um pouco, né, o gameplay dele. Os combinhos que eu não sei fazer também, que bom, bom, velho. Mas é isso aí, pessoal, era isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. Se gostaram do vídeo, deixe seu like, e se ainda não for inscrito, se inscreva. E é isso aí, pessoal, valeu, até a próxima.